Ô filho, se liga, se liga, presta atenção. Ainda vai trollar a Thaís. Vai trollar a Thaís. Ela tá fazendo comida, mano. Ainda vai fazer o seguinte, boa ideia pra ela vai ficar uma pistola, mano. Galera, ó, primeira vez, a gente tá indo. A Thaís tá fazendo janta, a gente vai jantar e vai sair pra investigação. E ó, a nossa. Você que ela tá merecendo a turma, imagina, velho. Ela tá merecendo, mano. Ela zoou o bagulho da moto, mano. Ela trollou até aí. Então, mas vamos falar baixo, senão ela escuta. Galera, ó, o que a gente vai fazer? Mano, ela vai me bater, mano. Eu acho que ela não vai querer nem sair pra investigação. Ai, que você evolui pra gente fazer? Ó, eu vou descer lá embaixo, eu vou posicionar meu celular em algum lugar lá, algum lugar que ela não vai fragar. Você vai esperar um pouco, você vai descer, gritando assim, ó. Thiago, Thiago, fala o nome de uma mulher aí. Juliana? Juliana? Então, fala, é Juliana, é. Só que você não vai falar Juliana, você vai falar assim, Thiago, Thiago, a Juju. Você vai falar assim, a Juju te mandou mensagem aqui, cara, ela mandou uma foto pra você. Você vai descer a escada falando isso aí. Aí você vai ver ela e vai falar, ah, não é nada, não. Eu achei que a Thaís não tava aqui. Aí vamos ver a reação dela. Se ela falar alguma coisa, você fala, não, foi o Juliano, o José que mandou. Tá disfarçado, né? Vamos tentar deixar ela nervosa, mano. Você tá ligado? Velho, vai ficar pistola? E ela vai achar que eu vou estar te acobertando. Sim, sim. Aí depois, no final, a gente fala que é zoeira. Mas, ó, ela tá merecendo. Ela tá merecendo. Tá, Thiago, mas essa história é pesada, velho. É pesado, velho. Mas isso que é o bom, velho. Ela vai falar, porra, até meu irmão tá acobertando. Ela vai achar que eu tenho, tipo, um amante, tá ligado? E ela vai achar que você tem uma amantinha, que eu sei de tudo. Então, mas aí que é o da hora, viado. Vai ficar legal demais. Mas vamos lá. Vamos lá, ela. Vamos. Fechou? Então bora lá, filho. Galera, eu vou lá posicionar. Você espera um pouco. Tá. Eu não vou nem subir mais aqui. Vou ficar por lá. Vou fingir que tô mexendo no computador lá. Depois você desce, já gritando, falando alto. Fechou. Beleza? Aí depois você dá aquela... Ah, não, a Thaís tá aí. Fala ainda assim, a Thaís tá aí. Não tô querendo falar de nada, cara. É. Aí depois você fala assim meio baixo, ah, eu achei que ela tava tomando banho, entendeu? Fala assim pra ela fragar mesmo. Demorou? Bora lá. Galera, vamos pegar a Thaís hoje de jeito. Eu quero saber quem é.
Juliano! Juju, você falou. É porque o... Quem é, ué? Calma! Juju é que a gente chama ele. Ah, você chama um homem de Juju. É, o jeito é amigo nosso. A gente brinca com ele, é o jeito... De... Né? Ah, vocês têm um amigo de Paranavaí que quer comprar uma camiseta e você chama de Juju. É, então, eu tô aqui. E agora? Fala pra mim. Não, depois você responde ela. É coisa dele, é coisa dele. É coisa dele, ó. Não tem nada a ver comigo, não. É coisa dele, ele tá falando bobeira. Nossa, velho, você é vergonha, essa coisa da graça. Quem é, Thiago? É o Thiago, Juliano. Quem é? É o Juliano? Pega o celular. Fala pra dar confusão, fala pra ele que acabou a camiseta e... Ah, acabou. Fala quando chegar mais. Vai ver, pega ela aqui, eu vou responder. Então. Vamos lá avisar ele que acabou, tá? Quem é? Juliano, do Paranavaí, ele queria comprar... Ele, na verdade, ele queria comprar a camiseta, mas eu falei pra ele que não ia dar, né? Que eu não ia vender, porque eu ia dar a camiseta pra ele. É isso aí. Nossa senhora, que boleira, hein? Não dá pra entender nada. Cada hora você tá se enrolando. Por quê? Quem é? O Juliano, lá de Paranavaí. Cadê o celular? Que eu pedi o celular aqui. Ah, acabou a bateria, não acabou? É, eu tô pelo computador lá, nem pelo celular dele. Acabou a bateria. Ah, então, vou lá pelo computador também. Ah, é? Não, mas eu já... Para daí, ô. Para. Ó, faz a comida logo, hein? Faz a comida logo aí. Ué, eu vou falar pra ele que não tem mais camiseta pra ele, chega. Aí, ó, olha os loucos, você acabou, tá caralho. Vou falar pro Juliano que não tem mais camiseta. Tá bom. Eu igual trouxa aqui fazendo comida pra vocês, vocês de gracinha, né? Igual trouxa, né? Vocês igual dois. Trouxa, você também vai comer, então não é igual vocês trouxa. Dois, né? Então tá bom. Não, não é igual trouxa não, você também vai comer. O Ed tá de gracinha com você, né? Ah. É um presente lá que ele ia comprar lá pra... Você não tem nada assim, me dá... Traz o celular pra ele. Não, eu tá bom, mas eu vou falar ele pra ele. Ele não conseguiu, podia me buscar. Eu vou falar pra ela. Juju é um amigo do Ed, que ele vende vestido de mulher. Ele vai comprar um presente pra você. Pra colocar mais na vida. É uma surpresa. Ele vai te dar um vestido de surpresa. Eu sou trouxa, tá escrito aqui, ó. Trouxona. Não, ué. Aí você viu? Se quiser agradar ele, sai de errado ainda. Ele ia fazer uma surpresa pra você. E olha o que você... Nossa, ele tava tão empolgado que a Juju mandou mensagem, era pra isso. Então, mas é por quê? Porque não tinha acabado, né? O que eu queria. É. Acabou. Aí o que eu queria, ela seguiu. É Juju. Mandou ele. Juju de Juliano. É ele, não é? É ele, não se chama Juliano. É que ele queria vir aqui mostrar um vestido pra gente. É, eu sou trouxa, gente. Eu sou otária. Soltar ele. Posso só aparecer, tá? Fala pra ela. Posso ter fala, cara. Fala pra ele. Pra ele. Pra ele. Fala, Juliano. Juliano fala da Bahia. Não esquece. Que não tem mais vestido, né? Não. Não vai querer. Não esquece. Vou falar. Deixa que eu respondo. Vai, Thaís. Ó, vai fazer comigo. Não vai dar nada. Ó, é coisa só. Vai dar sua. Ué, por quê? Juliano, eu vou... Thaís, é um presente. Não vai ter, não. Não, não precisa ter mais de ter computador. Desliga a energia, ué. Desliga. É o Juliano! Juliano! Cadê? Aqui, ó. Aqui o Juliano. Cadê? Você apagou? Aqui o Juliano, aqui, ó. Ó, Juliano. Paranavaí. Achou que eu tinha um amante, Juliano, de Paranavaí. Você não é bichona? Você não é bozona? Vai pegar um pouco dos outros que não entrou lá, não. Vai, vai. Trouxona. Nem ela tava acreditando. É o meu burro demais. Ficou brava? Ficou brava, Juliano. Juliano. Sua mãe foi trollada, ó. Mas, ô, é a Juju. Não é a Juju, é o Juju. Eu tô aqui fazendo comida pra vocês, pra nós sair gravar, e eu sei de gracinha. Ah, gracinha não. Tá vendo, né, cabelo? Quem? Seu pai, né? É, bota um pouquinho mais de água no feijão e talvez a Juju vai pegar aqui. Não é a Juju, é o Juju. É o Juju. O Juju. Juju de Paranavaí, não esquece. Pra onde ele é? De Paranavaí. Paranavaí. É, não esquece, tá? Eu vou pesquisar até tá esse nome cara do seu Instagram. Tá, achou a cara dela. Aí, galera, ela se acha bichona aí, ó. Brava. Ficou pistola.
É isso aí, ué. Bem feito pra ela. Ó. É nóis. Vocês dois não janta hoje, tá? Vai na casa da Juju. Não é da Juju, é do Juju. Vai longe, é longe. Ela é puta. Ela vai parar na Bahia, longe para ela jantar. Fui.